Eu tenho 48 anos e eu sou de Belo Horizonte, mas moro aqui em Guarapari, no Espírito Santo, já tem 12 anos. E assim, eu já sigo o senhor assim já tem muitos anos, e sempre vejo, né, o senhor falando sobre a semana do emagrecimento feminino. E assim, aí eu ficava assim muito curiosa, falei, será? Será? E sem contar que eu já fiz bariátrica. Eu cheguei a pesar 128 quilos, morria de medo de fazer cirurgia, porque eu tinha medo. Primeiro, tinha medo de morrer. Segundo, que eu tinha medo de ficar doente, que tem muita gente que infelizmente faz e fica, mas assim, graças a Deus não aconteceu. Mas aí eu fiz a cirurgia, achei que ia ser assim a cura para obesidade, fiquei um período magra, mas depois eu comecei a engordar de novo. É o detalhe, assim, eu não consigo comer muito de uma vez, mas o problema de ficar beliscando, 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 que é a ansiedade, né? Eu era muito ansiosa, que hoje eu tô assim, bem mais tranquila, assim, nossa, nem se compara. Porque antigamente, assim, até o dia que eu resolvi entrar no programa, foi dia 7 de abril, me dava pico de ansiedade, que eu senti o meu corpo acelerando, acelerando, acelerando. Aí eu tinha que parar, respirar, falei, gente, não dá, não dá. Eu senti que eu explodi, tinha hora, sabe? Mas aí, graças a Deus e graças ao Senhor, seus conhecimentos, agora hoje estou aí, feliz da vida. Nossa, ontem eu comprei uma saia para mim, tinha 18 anos que eu não comprava uma saia. Acredita? Só quem passa por isso, 18 anos que eu não comprava uma saia para mim. Aí, assim, ontem eu achei até estranho na loja. Eu tava assim, caminhando, eu tô achando estranho. Porque assim, eu não gostava de usar saia e blusa, porque achava que ia sair partindo, sabe? Me partindo no meio, porque barriguda demais, né? Aí eu falei, não dá, não dá. Aí ontem, assim, eu falei, não, fiquei muito feliz, demais da conta. Comprei até um biquíni novo para entrar final de semana. Ainda mais você morando em Guarapari, na praia, né? Aqui, eu moro assim praticamente de frente à praia, e nem te conto, meu marido tá ouvindo, que tá todo mundo aqui em casa assistindo. Eu falando assim, e ele falando, vou na praia, e eu só empurrando com a barriga e com tudo, né? Como é que vai? Como é que vai? Como é que vai? Nem assim, biquíni, maiô muito menos. Eu não gosto de maiô, eu sou gordinha que, tipo assim, que eu gosto de biquíni, eu não gosto de maiô. Aí como é que usa? Aí agora dá pra ir, a próxima vez que ele chamar, meu filho, tô dentro. E como é que se sente assim? Como é que você se sente podendo ir com seu marido, receber um convite, porque agora você está confiante com o seu corpo de novo, sabe? Você Sim. se amar, voltou a se cuidar. Isso é incrível, sabe? É Porque incrível, muito legal. mulheres começam a abandonar, né, convívio social. Tem muitas mulheres que passam a ter, por exemplo, vergonha de ter relação de luz acesa. Você começa a entrar num casulo, se esconder de situações e começa a dar um monte de desculpa, né, Flávia? Mas como é que você se sente hoje ir lá comprando um biquíni, comprando a saia que você quer? Nossa. Foi muito legal, assim, é muito gostoso, assim, tinha muitos anos que eu não tinha esse prazer, que é um sentimento diferente, sabe, é uma coisa, assim, diferente que você sente, é assim, não é muito gratificante, e ó, eu vou contar pro senhor, pra galera que tá aí, minha família tá aqui, sabe, que eu não tô mentindo, as meninas que trabalham comigo estão aí também, eu tô pondo todo mundo pra frente, chamando todo mundo pra fazer dieta. E assim, doutor, eu lembro do senhor o tempo todo, a sua vozinha, assim, né, dos vídeos, né, que a gente vai assistindo, eu tô aqui, eu vou dar meus tantos centos, você tem que dar seus 200%. E, ó, eu segui, assim, a risca, sabe? Eu falei assim, gente, eu posso até, tipo assim, alcançar os 20 quilos em 45 dias, mas o que eu alcançar, eu posso ter errado alguma coisa, mas, assim, eu avacalhar a dieta, eu não vou avacalhar, tipo assim, vou fazer certo, porque assim, eu quero isso. Eu tinha um mega objetivo. Primeiro, que é a saúde, claro, autoestima. E hoje eu estou fazendo bodas de prata, 25 anos. Parabéns, Ah, obrigada. Flávia. Aí, assim, eu falei assim: eu quero chegar lá bem, porque eu não queria chegar hoje assim, obesa, sabe? Me sentindo feia, eu queria me sentir bonita, legal. Aí eu falei assim: não, eu vou fazer, porque eu quero estar tá legal nesse dia. E assim, graças a Deus, não? Olha, Muito Flávia, bom.
né? Você tá aqui, nossa, só elogios para você aqui, você tá linda, autoestima lá em cima. Obrigada. A Cristina falou assim, quero voltar a usar biquíni igual você, que linda. Pois é, não, mas confiante, tem que fazer, sabe assim, a gente tem que negar, tem que falar não para as coisas, quando você tá assim no processo, porque não dá para você sair com menos assim de tudo, você tem que regrar, você tem que pesar, assim, o programa é trabalhoso? É, você tem que ficar pesando tudo? Tem. Mas assim, vale a pena, gente, pelo amor de Deus, não vale a pena demais, vale demais. Nossa, eu fui em festa de aniversário, não comia nada, assim, pra poder manter o negócio, porque eu podia chutar o pau da barraca, né? Igual eu vi em outras lives do senhor, na época do Dia das Mães, a mulher falando lá, ah, Dia das Mães, eu vou comer comida japonesa, pode? Ou, oh, Dia das Mães, eu opto. Porque eu tinha um objetivo, eu queria aquilo, sabe? Então, assim, nossa, vale muito a pena. A galera aí pode fazer. E aqui, eu via o pessoal entrando na live e falava assim, gente, será que é verdade? Será que tá pagando essas mulheres? Gente, vocês acham que eu pago, né? As mulheres que vêm aqui. Mano, eu pensei assim várias vezes. A gente nem combina, né? Nem combinei nada com você aqui. Não, a menina me chamou segunda-feira pra participar da live, não sei o quê. Aí, tipo assim, eu achei que era live, você ia fazer, normal e tal. Hoje, quando ela mexeu comigo, ela falou, que dia que você pode? Eu falei, quarta-feira, mas assim, falei assim. Aí, hoje, quando ela mexeu comigo, ela explicou que ia entrar, aí que a ficha caiu. Eu falei assim, o quê? Eu vou entrar? Aí eu falei assim, então é verdade o que é negócio? Eu falei, gente... É, ó, Flávia, nossa, muito legal. Olha só. Você falou lá no começo, você falou assim, Renan, eu tava há anos te acompanhando, mas o que que eu falei que falou assim, que você deu start e falou assim, não, agora eu vou confiar no Dr. Renan? Ó, então, o que acontece? É a realidade que, assim, a gente que é gordo, você quer tudo o tempo pra ontem, né? Assim, o Bel todo mundo fala, você demora a engordar, você acha que demora, você quer emagrecer rápido, que negócio tal. Mas o que, assim, realmente me atraiu foi, assim, é a promessa mesmo, de 20 quilos em 45 dias. E outra coisa, é... O detalhe, tipo, de tratar os hormônios, as coisas, pra mim isso foi fundamental, porque assim, médico nenhum na minha vida falou comigo dessas coisas. Então eu vou contar pro senhor que eu trato de tireoide, tomo por T4, desde os 20 anos de idade, então tem 28 anos. Nenhum endocrinologista falou pra mim de T3, eu fui conhecer T3 com o senhor. Eu tirei a vesícula por causa da tireoide, o meu médico me mandou repor vitamina. Quando eu vi o senhor falar negócio de repor vitamina para vesícula, eu fiquei com raiva demais dele, com muita raiva. Eu falei, não é possível. Eu falei, gente, como com um profissional desse? Nossa, eu, se eu tiver a oportunidade de falar com ele, eu vou xingar ele, na moral. Como você fala um trem desse que não precisa repor? Tipo, ele não falou que não precisa e que nem precisa. Ele simplesmente não passou nada. E tem, eu tirei a vesícula em 2019. Eu vi só falando nas lives que depois que tira a vesícula, se você não repor vitamina, você pode engordar horrores. E aconteceu comigo. Eu engordei horrores, sabe? Então, assim, esses tópicos que o senhor fala, que o senhor... Isso desperta a gente também para essas... Pra gente acordar, né? O tratamento da tireoide, o cortisol, o sono, a vesícula. Aí a gente vai juntando as coisinhas e fala assim, não, realmente eu preciso. Tipo assim, realmente ele conhece, ele sabe e eu realmente preciso tratar isso. Eu lembro que a primeira... vez que eu vi o senhor falar sobre o T3, eu tava no quarto da minha filha, eu tava assistindo uma live sua. Aí o que o senhor falou do T3, eu dei um pulo da cama, eu falei assim, deve ser isso aqui, não é possível. Eu nunca, 28 anos tomando Puran, e ninguém nunca me falou sobre T3, nunca ouvi falar isso. É, eu falei assim. Aí conta, depois que a gente repôs as vitaminas que a gente cuidou, porque quem tirou a vesícula, a gente tem que repor vitamina A, D, E, K, pra vida. Tem que repor, porque senão você vai envelhecendo mais rápido, vai engordando, o metabolismo altera. Quando você tem alteração da tireoide, não faz a reposição do T3, a unha fica fraca, o cabelo cai, você fica mais cansada. O que que mudou, Flávia? Como que você se sentia antes do tratamento e o que que mudou? Como é que você sentiu depois? É, eu, a primeira coisa que eu notei foi assim, o meu humor. Eu tô mais calma, igual eu tô falando com o senhor. Eu ficava acelerada demais, demais. É claro que... Então, assim, uma vez ou outra, na semana de TPM e tal, eu tô, até dou mudada de humor e tudo. Mas era quase todos os dias, sabe? Eu tava
Conseguiu explodir. A minha unha, nossa, eu tô até apertando ela aqui. A minha unha é curta, porque eu trabalho com cozinha e tal. Mas é, eu não deixo, não consigo deixar ela crescer. Mas a minha unha tá forte. Minha unha tá forte. Meu cabelo, eu fui fazer luzes esses dias. Mês passado, a mulher tá assim, nossa, como seu cabelo cresceu. Assim, foi várias pessoas que falou comigo que meu cabelo cresceu, sabe? A qualidade do meu sono melhorou demais, a conta também. Porque o meu sono era muito picado, acordava. Dava demais, demais, demais. Hoje não, eu consigo ter aquele sono mais prolongado, sabe? E as dores no corpo? Misericórdia. A hora que eu levantava, faltava para se dar uma bengala. Eu sentava, levanta assim no estalo. É isso. Acabou. Quando a gente trata base hormonal metabólica, o seu corpo trabalha para você. Porque olha só, Flávia, eu tenho certeza que você tentou de tudo. Você fez até bariátrica. Você realmente, até bariátrica. Tentou de tudo para emagrecer, como muitas mulheres. De tudo. Só que aí você fala assim, olha, dieta é muito importante, só que tratar a base hormonal metabólica é ainda mais importante para tratar todos esses sintomas. E aí a gente cuidou disso tudo. Sim. Quais foram os seus resultados em 45 dias e ao total, quanto que você perdeu? É, agora, igual agora eu estou com 92 quilos, eu pesei hoje, né? Deu 20 quilos e 900 no final, até hoje. 1.900 em 45 dias. Foi 15.900 em 45 dias. 15 quilos e 900. Tem que fazer exercício físico. Aí, ó. Isso é real, hein, gente? Não é montagem, não. Outra coisa que eu falei com a menina hoje no WhatsApp, lá no seu WhatsApp lá, eu falava assim aqui, uma prima minha fez essa montagem aí pra mim, ela tá até na live também. Sim. Aí quando ela fez e me mandou, que ela mandou tudo assim dividido, eu não acreditei. Eu falei assim, meu Deus, gente, olha a minha barriga, que coisa horrorosa. Olha o tanto de gordura na minha barriga. É impressionante. Atrás, tem outra foto aí, as costas. Sim. Nossa, tem coisa horrorosa. Não, é outra, essa aqui. É outra. Ô, Flávia, olha só, e você tinha noção que você estava assim? Não, a gente não sente. Não sente. Não sente. Isso é um exercício. Você sente dor, você sente as coisas, mas eu não enxergava isso, sabe? Sim. Não dá pra. Não enxergava isso. Eu queria propor um exercício para quem tá aqui na live hoje. Pedir alguém para tirar uma foto sua, de frente, de corpo inteiro e de perfil. É importante. É importante, porque a gente não vê. De verdade, a gente não vê, só em foto a gente vê. Flávia, olha, quando eu vejo essa foto, a diferença da barriga, a cintura, a diferença do braço, sabe? O braço, muita diferença. Olha, eu fico impressionante. A gente vê dos outros, acho que é montagem, né? É. Aí quando a gente vê a da gente, aí você assusta. É isso. Ô, Flávia, e assim, essas mulheres que estão aqui te assistindo, só elogios para você aqui. Ah, que legal. Obrigada, gente. Vamos fazer também. Faz todo mundo que o resultado chega. E qual conselho você daria para essas mulheres aqui? Elas ainda vão participar da Semana do Emagrecimento Feminino. E qual conselho você daria para elas, Flávia? Ah, pegar com garra. Com muita garra, igual eu fiz. Igual o senhor fala aí, dá os 200% e dá. Igual eu falei, dá trabalho pesar as coisas, dá, entendeu? Não, não é fácil, não é fácil, nada é fácil. Mas pega com fé, pega com garra, faz direitinho, que vale a pena demais, gente. A coisa vem, a coisa acontece, sabe? Tem muita mulher que realmente emagrece, eu já vi em outras lives aí, gente que emagreceu 21, 22 quilos, isso vai de organismo mesmo, né? Mas o que eu penso é o seguinte, se fizer certo e não acontecer tanto, pelo menos você tem a consciência tranquila que você fez e você tá feliz. Eu me preparei para isso. Eu falei, se não acontecer os 20 redondo, mas chegar perto, eu já estou feliz, porque assim, eu tenho a consciência que eu fiz. Então, assim, é pegar e fazer. Pode entrar no programa e pode fazer. O valor do investimento é assim, nossa, é irrisório naquilo que você consegue, sabe? Ah, não, é maravilhoso demais. Eu não arrependi nada, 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 nada. Estou assim, muito feliz. Nossa, eu falo demais do seu programa para as meninas que trabalham comigo, eu encho o saco dela. Olha, Flávia, eu não tenho. Falo todo mundo, minha família, eu falo assim, gente. E sem contar que, assim, o programa é muito completo. O aplicativo lá, nossa, é um monte de coisa, é tudo muito desmiuçado, é tudo muito organizado. O programa do senhor é muito. Eu fiquei encantada. Até a hora, o dia que o senhor mandou lá o negócio dos sorteios lá, até a hora que a gente compra, que faz o pagamento, eu lembro a hora certinha, porque eu tava indo trabalhar, aí quando eu vi
vi o meu horário lá de manhã, que foi 6h49, eu falei, gente, era realmente essa hora. Então, assim, o negócio é organizado, o negócio é muito legal. Os nutricionistas, né, ficam à disposição os 45 dias ali, quase que 24 horas por dia, né, para tirar essa dúvida, a resposta é imediata. Isso é legal, porque a gente tem um monte de dúvida, principalmente nas primeiras semanas, mas, assim, nó, vale a pena demais, demais na conta. E é verdade, né, gente, você não paga, não. Porque eu achava que eu pagava os outros para falar. Deve ter um monte de gente que acha.